Poxa. Não, aí não pode pôr, não. Carinho, né? Só carinho. A gente não vai... Onde está a cabeça? Cabeça. E o olho? E o nariz? Nariz? E a boca? Isso. E a mão? O pé? Aí, parabéns. Dá tchau agora. Beijo. Dá beijo. Beijo. Manda beijo. Aí, tchau. Espera a mamãe aí deitadinha, deita, pra esperar a mamãe arrumar sua roupinha. Isso, deitadinha pra gente ir lá no papai. Vou arrumar sua roupinha, tá? O que que eu falei com você? O que que eu falei?